30 de dezembro, versículo do dia. Leitura no livro 2 de Coríntios, capítulo 5, versículo 17. E a palavra diz: e assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura. As coisas antigas já passaram, eis que se fizeram novas. Amém. E graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia. O resultado desejado: que todos os que forem salvos não vivam mais para si mesmos, mas para Cristo, porque foram feitos novas criaturas, ou nova criação, relevando a ação completa de Cristo na morte e na ressurreição. A diferença de uma vida antes de Cristo e depois da conversão verdadeira a Cristo é imensa, porque a nova vida não é um assentimento mental que nos leva a aceitar novas regras ritualísticas da fé. O novo que Deus traz é a mudança completa no espírito humano e retoma a comunhão com Ele. A mente humana terá que ser renovada para se adaptar a um novo controle, o do Espírito Santo. Nesta nova dimensão, o que era velho ou antigo ficará definitivamente para trás, e o novo de Deus assume a direção da vida. Texto-chave do versículo do dia: nova criatura. Mediante a palavra criativa de Deus, os que aceitam Jesus Cristo pela fé são feitos novas criaturas, pertencendo totalmente a Deus e constituindo o seu povo, onde impera o Espírito Santo. O crente é uma nova criatura, renovada segundo a imagem de Deus, que compartilha da sua glória, que experimenta a renovação do conhecimento e do entendimento, e que vive em santidade. Que a palavra de hoje possa tocar o seu coração, transformar a sua vida, restituir a sua aliança com Deus. Não olhe para trás, não lamente, não questione. Viva o agora, veja o que Deus já fez por você. Eu falo agora saindo de todo o contexto, porque eu sinto uma segunda voz dizendo para você não olhar para trás, não intensificar, potencializar os problemas. Se hoje você está no local aonde está, aonde tem que estar, entenda que isso faz parte dos planos de Deus. Deus está te fazendo uma nova criatura a partir de agora, mas aceite os planos dele. Aceite ele como seu Redentor. Permita que ele transforme a sua vida e mude esse seu coração. Eu falo isso em verdades e não em mentiras. Que você tenha o discernimento, maturidade em compartilhar esse áudio, porque você pode, através desta atitude, resgatar uma vida. Amém. E graças a Deus.